Tem muita gente que fala assim, eu vou pedir demissão para vender no Mercado Livre, na Shopee aí, dos Marketplace e não quero saber mais de ter um emprego. Será que tá certo tomar essa decisão? Quanto que eu ganho em cada produto desse aqui que eu vendo? Eu vou te mostrar qual é o meu lucro vendendo cada produto desse daqui para que você entenda de fato como que é trabalhar pela internet como empresa depois. Você começa como uma pessoa física, né, mandando com declaração de conteúdo, não paga imposto, mas depois, quando você vira uma empresa de fato, tem o seu CNPJ, quanto que dá para lucrar vendendo produtos assim? Vou te mostrar a realidade que muita gente não te mostra, sem te iludir, sem te enganar, para que você entenda de fato naquilo que você está começando aí, no que você está se metendo, né? Tem produto que me gera R$3, R$8, R$10. Eu vou te mostrar a realidade aqui sem te esconder nada. Se você não é inscrito no canal, se inscreva nesse canal. A gente fala sobre formas reais de trabalhar pela internet. Meu nome é Rodrigo Vitorino, do Clube Sua Meta. Se você quiser aprender comigo do zero, já sabe, link na descrição e no primeiro comentário. Se você quiser fazer parte aí da nossa escola, lá eu ensino do zero, te passo os melhores fornecedores, te ensino como vender em marketplace, loja virtual, trabalhar com produtos digitais como afiliado, como produtor, afiliado do AliExpress, afiliado do Mercado Livre, tudo em um único portal, link na descrição e também no primeiro comentário, sem enrolação. Já vou mostrar para você aqui, separei aqui, eu tô com uma listinha aqui para te passar o valor exato. O que eu vou falar aqui para você é vendendo como empresa, não é vendendo como pessoa física, tá? Então, você que tá começando agora como pessoa física, seja no dropshipping, seja trabalhando com estoque próprio, né? Pessoa física manda com declaração de conteúdo, então não paga imposto ali basicamente, tá? Depois que você tiver tendo um faturamento maior aí, por exemplo, na Shopee, no Mercado Livre, essas plataformas meio que obrigam você a mudar para pessoa jurídica, abrir um MEI pelo menos aí e tudo mais. Então, o MEI ainda não paga o imposto, no caso ali, da nota fiscal. Você já paga aquela mensalidade ali do MEI. Então, todos os meses você vai pagando aquilo dali, gera nota fiscal, mas, né, é uma forma simplificada para você trabalhar. Então, você vai comprar dos fornecedores, vai pagar alguns impostos, no caso ali, por exemplo, o ST, que é o imposto ali interestadual, por exemplo, né, de circulação de mercadorias entre um estado e outro, mas a questão da nota fiscal você ainda não paga, então você consegue ter um lucro ainda bem interessante. Depois que você bate o teto do MEI, você já é uma ME, uma LTDA, enfim, e aí você precisa gerar nota fiscal e pagar a nota fiscal. Então é isso que eu vou mostrar aqui, os lucros que eu vou falar aqui para você é baseado nisso. A minha empresa não é um MEI, tá bom? Então, só para deixar isso bem claro, alguém tá começando agora já desanimar, não dá mais, isso não, não é nada disso, pessoal, tá? O objetivo desse vídeo não é desanimar você, mas te mostrar a realidade aqui dos fatos, das coisas, como que funciona, para que você entenda e não fique sendo enganado por guruzinho de apartamento aí que nunca teve e-commerce na vida e quer te ensinar alguma coisa. Então, dito isso, bora lá. Esse produto aqui, por exemplo, com o amolador de faca que a gente tem aqui do nosso e-commerce, a gente vender isso aqui no Mercado Livre, a gente consegue ter um lucro de R$3. R$3 vendendo esse produto aqui no Mercado Livre. Nossa, Rodrigo, mas é muito pouco. Calma que eu vou te explicar. Então, se a gente vender isso aqui, que é um amolador de faca, R$3. Se a gente vender, por exemplo, esse produto aqui, ó, que é um bico aí para torneira, você já deve ter visto esse produto aqui. Não sei se a câmera vai mostrar direito. Deixa eu abrir. Eu gosto de mostrar aqui real aqui para vocês, ó. Isso aqui, ó, um bico de torneira, né? Você coloca ali na torneira, tal. Ele é flexível, tal. Isso aqui é bem interessante. Muita gente procura isso daqui. Isso aqui tem um lucro baixo, 54 centavos. Olha só, a gente ganha no volume nisso daqui. Ó, esse outro produto aqui, que é isso aqui? Isso aqui é uma panela dupla. Vou abrir aqui também para mostrar para vocês, ó. Panela dupla é um produto aí do nicho de cozinha. Só que isso aqui tem um problema. Não vou dizer um problema, mas uma situação que você, como empresário, vai ter que lidar. Que é o quê? O imposto interestadual, ou ST, né? Então, essa frigideira aqui, ó, essa panela, na verdade, não é uma frigideira, é uma panela dupla. Aproxima aí para você ver. Ela é bem interessante, vende muito bem isso daqui. Não só em marketplace, eu tô falando de lucro em marketplace, mas um produto assim você consegue vender, por exemplo, na Monetize, tendo afiliados te ajudando a vender, criando uma boa landing page, como eu já mostrei aqui várias vezes no canal, onde o lucro é muito maior do que ficar vendendo só em marketplace. Então, esse produto aqui, ó, no final, a gente tem um lucro, se vender isso aqui, por exemplo, no Mercado Livre, de R$4,99. Olha só para você ter uma noção. Isso depois de pagar o imposto, né, o ST, porque o fornecedor não é do mesmo estado que a gente, então paga esse imposto aí interestadual e também descontando a nota fiscal, ok? Lembre-se bem, não é como pessoa física e nem como MEI. Então, no final de tudo, R$4,99. Esse outro produto aqui, que é uma bola de lavar roupa, né? Não precisa utilizar sabão, por exemplo, é um produto bem requisitado aí também. Esse produto aqui, ó, a gente consegue ter um lucro de R$4,99.
R$ 2,32 vendendo ele no Mercado Livre. Então, ao invés de usar sabão, né? Então a pessoa coloca lá a roupa lá na máquina e tudo mais, e coloca essa bolinha aqui, que é uma bolinha ecológica. Então dá para ter um lucro aqui de R$ 4,32 vendendo isso daqui. Já esses outros produtos aqui, ó, por exemplo, esse produto aqui, que é um massageador, a gente consegue ter um lucro de R$ 36,92. Deixa eu abrir a caixa aqui para você ter uma noção. Então, olha só a diferença aqui de um produto para outro. Então, isso aqui basicamente é o quê? Já entra como um produto eletrônico, né? Então, isso aqui é um massageador. Deixa eu ver se eu tiro aqui para mostrar para vocês, ó. É um massageador elétrico. Então, é de pescoço, né? Coloca aqui atrás assim, ó, no pescoço. Ele vai fazendo massagem. Tem diversos modelos, mas exatamente esse daqui dá pra gente ter um lucro vendendo no Mercado Livre de R$ 36,92 vendendo isso daqui. Lembrando, descontando já nota fiscal, imposto, tudo certinho. No caso desse daqui, a gente não paga o ST, o fornecedor está no mesmo estado que a gente, então basicamente isso daí. Olha a diferença de lucro, vai vendo aí, vai anotando aí. Já esse outro produto aqui, ó, que é um coador, o que, que é isso aqui? É um produto do nicho de cozinha também, que vende muito bem. Esse produto aqui, se a gente for vender ele no Mercado Livre, quanto que dá para ter de lucro? R$ 8,58 vendendo isso daqui no Mercado Livre, ó, por venda, tá? R$ 8,58. Já este fone de ouvido aqui, fiz vídeo aqui recentemente, né, mostrando produtos assim, o que, que é isso aqui? Fone de ouvido Bluetooth. Isso aqui é um produto que vende muito também. Tá aqui, ó, novinho, no plástico ainda. Não vou tirar o plástico aqui, né, porque o produto é novo. Ó, só abrir aqui, ó, para você ver, ó, como que é dentro. Tem vários modelos assim. Então, esse modelo aqui, vendendo ele no Mercado Livre, dá para ter um lucro de R$ 10,78, tá? Fone de ouvido aí, tá? Isso aqui utilizando o fornecedor no Brasil. Claro, tudo que eu tô mostrando aqui para vocês é utilizando o fornecedor no Brasil. No caso desse aqui, é da importadora Tomate, ou Tomate, como você preferir. Então, esse produto aqui, ele dá esse lucro pra gente de R$ 10,78 por venda, depois de descontar todos os custos aí. O último produto aqui pra gente finalizar, que eu separei aqui pra gente, pra mostrar pra vocês, pessoal, ó, é isso aqui, ó, essa bandana aqui com Bluetooth. Deixa eu espalhar pra cá, cochei a mesa aqui já. Essa bandana aqui, ó, ela dá um lucro pra gente de R$ 19,88, ó. Tá vendo aqui? É aquela bandana que a gente coloca assim, né? A pessoa coloca aqui nos olhos pra dormir, e ela tem Bluetooth, né? Então a pessoa tá dormindo ali, né, com os olhos tapados e escutando ali uma música e tal, pra relaxar, pra dormir. Então, R$ 19,88 vendendo bandanas. Esse é o lucro que dá pra ter vendendo, por exemplo, no Mercado Livre, como uma empresa, emitindo nota fiscal e tudo mais. Mostrei para vocês aqui basicamente 8 produtos, poderia mostrar mais, Rodrigo, mas o lucro é muito pouco. Tem produtos que dão um lucro maior, como eu mostrei aqui, né? Esse daqui, por exemplo, produtos eletrônicos, alguns produtos de cozinha dão um lucro maior. Ou se você for vender produtos mais caros, como PlayStation, enfim, isso daí, só que o investimento é muito mais alto. Quem está começando agora não compensa fazer esse tipo de investimento. Vender iPhone, onde você consegue às vezes ganhar 10, 50 reais, 100 reais, depende. Vender PlayStation, vender caixas de som originais da JBL, por exemplo, mas o investimento é muito maior para você vender esses tipos de produto. Quem está começando agora não compensa, né, começar com esses tipos de produtos mais caros. Obviamente, o investimento será muito maior e demora mais para vender esses produtos também. Então, você viu até agora que a gente ganha no volume. Nesses produtos aqui que eu mostrei para você, se eu fizer uma venda por dia de cada produto desse, vai dar um lucro aí de R$ 89,00. Só que tem produto que vende muito mais. Tem produtos que você consegue fazer 10 vendas por dia, depois 15 vendas por dia, não nos primeiros dias que você está anunciando lá na Shopee, no Mercado Livre. E é aí que muita gente desiste e fica no meio do caminho. Imagine só, por exemplo, um amolador desse daqui que você ganha R$ 3. Se você fizer, anunciou lá os produtos, fez uma venda dessa, né, utilizando o seu próprio estoque, vamos dizer assim, você ganhou R$ 3 e você precisa pegar uma condução, um ônibus, por exemplo, para ir até os Correios postar, e a condução custa R$ 5, você já ficou devendo. E aí que muita gente desanima, e não é para desanimar, pessoal. Por quê? Quando você começa, você vai ter lucros baixos, vai ter um volume de vendas muito baixo também, vai começar fazendo uma vendinha por dia, daqui dois, três dias você faz outra venda, e assim vai. Mas depois que você engrena, você começa a fazer mais vendas, você acerta no produto, seja organicamente ou jogando Shopee ADS, Mercado Livre ADS, você começa a fazer vendas. Tem produtos, por exemplo, que dá para você fazer 10, 15, 20 vendas por dia. Então, se você pega um produto desse daqui, que você ganha R$ 3,
você só faz uma venda por dia nos primeiros dias, ok, né? Você vai ter que pegar, ir com alguém de carona, ou quando você voltar do trabalho ou estiver indo para o trabalho, você aproveitar para postar o produto, e assim você vai verificando a possibilidade de escala daquele produto. Se você fizer 10 vendas depois por dia, você já ganha R$30 só com esse produto aqui, fazendo 10 vendas por dia. Não é difícil achar um produto que faz 10 vendas por dia. Então, de R$3, você passa a ganhar R$30 por dia com um determinado produto. E vai chegar o ponto que você vai fazer, por exemplo, 3 vendas de um produto por dia, 4 vendas de um outro produto por dia, e você vai ganhando no volume. É isso que você precisa entender. Marketplace, você não vai ter lucros altos em determinados produtos. Todos os produtos você vai ganhar, por exemplo, eu peguei aqui a bandana, né? R$19. Ah, eu só vou escolher trabalhar com produtos que eu ganhe R$19. Ok, é uma opção sua. Mas é interessante você ter um leque maior de produtos, porque o dia que não vender 5, 10 unidades desse produto, quem sabe, mas você vendeu 3, 4 desse daqui e no volume você ganha. Então você começou, por exemplo, lá com 5 produtos, 10 produtos, daqui a pouco você tem 50 tipos de produtos, 100 tipos de produtos no seu estoque e você vai escalando. É por isso que eu sempre falo e sempre vou bater nessa tecla aqui, como eu falei no começo do vídeo. Compensa você já pedir demissão para trabalhar com Shopee e Mercado Livre? Não, não faça isso. Porque como você viu, Marketplace você ganha no volume de vendas. É importante você ter um emprego e desenvolver esse negócio paralelamente. Seja um emprego, trabalhando de motorista de aplicativo, fazendo aí um bico, vendendo qualquer outra coisa para pagar suas contas e tal, e desenvolver o seu negócio online de forma paralela. Foi assim que eu comecei muitos anos atrás. Trabalhava de vigilante e fui desenvolvendo o meu negócio paralelamente. Entender como esse universo funciona. Entender que marketplace você ganha no volume. Por exemplo, ó, se eu vender isso aqui hoje no Mercado Livre, qual é o lucro que está dando vendendo uma frigideira dessa daqui? Eu nem estou vendendo isso aqui mais no Mercado Livre. Vendendo isso daqui no Mercado Livre vai dar um lucro aí hoje de aproximadamente R$3, R$2,99. Atualmente eu não vendo mais esse produto no Mercado Livre. Se você vende um produto desse, por exemplo, na Monetize, né, colocando lá na sua plataforma, colocando, criando uma landing page, né, que é um site com uma página só, uma página bem feita, colocando na Monetize, investindo em tráfego pago, anúncios pagos, né, no Google, no Facebook, no Instagram principalmente, que é o produto que chama atenção, dá para ter um lucro muito maior. Olha só essas vendas aí. Isso aqui são vendas dessa mesma frigideira aqui, vendendo através de plataforma de afiliado. Você está vendo que o lucro é muito maior. Às vezes um afiliado faz uma venda, às vezes a gente faz a venda. Então dá para ter um lucro muito maior se comparado a Marketplace. Então você escolhe um produto bacana, um ralador diferenciado que não encontra em qualquer lojinha de esquina, alguma coisa diferente, um eletrônico, alguma coisa que é diferente, que chama a atenção das pessoas quando elas visualizam lá um anúncio no Facebook, no Instagram, por exemplo. Você consegue ter um lucro muito maior. Uma frigideira dessa daí, por exemplo, vendendo através da landing page, dá para ter um lucro de R$80 por venda. Olha só a diferença, R$80 por venda, lá no Mercado Livre R$2,80, R$2,90, aproximadamente nos dias de hoje, vendendo aquela frigideira ali. Já em landing page, R$80. Claro, desses R$80, sendo justo, tem que descontar o que vai ser gasto com ADS. Facebook, Instagram, enfim, seja onde você for vender. Mas dá para ter um lucro ainda muito maior do que vender em Marketplace. Então, Marketplace, para a gente finalizar, você ganha no volume de produtos que você tem. Não desanime porque no primeiro dia, na primeira semana, no primeiro mês, você fez lá uma venda que ganhou R$3, R$4. Porque você está começando agora. Pense nisso como um negócio a médio e a longo prazo, para você desenvolver ao longo do ano aí. Se você não tem tempo, algumas pessoas preferem fazer isso também, acaba compensando, se você tiver pessoa aí de confiança, fazer uma parceria, uma sociedade com alguma pessoa aí de sua confiança, por exemplo. Tendo um outro CNPJ, você trabalha com produtos digitais, por exemplo. Você pode ter um CNPJ, sua empresa lá para vender produtos digitais e fazer aí uma sociedade com a outra pessoa, onde vocês vão vender produtos físicos aí pela internet. Essa outra pessoa pode ficar responsável, por exemplo, por empacotar os produtos e levar até os correios. Enquanto você está lá no seu emprego, trabalhando, né, você está ali ganhando, trabalhando com outras pessoas, sendo sócio de outra pessoa, por exemplo. Claro que precisa ser pessoa de confiança, né, para que você não entre em furada também. Não vai fazendo sociedade com qualquer maluco por aí, porque senão você pode arrumar problema depois.
Quando for fazer sociedade com alguém, veja se a pessoa é de confiança, você conhece essa pessoa de fato, procure fazer tudo certinho, contrato, registrar a empresa, tudo certinho, para que você não tenha aborrecimentos depois. O fato é que muitas pessoas acabam se iludindo, achando que vai vender produtos assim pela internet e vai ficar rico da noite para o dia. Vocês não têm ideia do tanto de pessoas que me procuram falando que estão pagando loja virtual todo mês, na Shopify principalmente. Rodrigo, eu tô pagando Shopify vários meses, nunca vendi nada, tô pagando, o que é que eu faço? Tô desesperado, fiz um curso, alguém no YouTube me recomendou pagar Shopify, tô desesperado. Por quê, pessoal? Loja virtual, eu não recomendo já um iniciante começar com loja virtual, porque a loja virtual você precisa investir em anúncios pagos. Se você tá vendendo um almoço para pagar a janta, obviamente não é a melhor opção você começar com loja virtual. Agora, se você tem um emprego, você ganha bem, tem uma renda bacana aí, ou pelo menos que dá para você pagar os anúncios, mais a mensalidade da loja virtual, ok, loja virtual pode ser para você também já começar com a loja virtual, marketplace, enfim. Mas para você que está vendendo um almoço para pagar a janta, não comece com loja virtual. Comece pelos marketplaces. Por quê? Você só vai pagar alguma coisa, de fato, ali de tarifa, alguma, enfim, quando você fizer a venda. Então, em marketplace, você consegue começar por dropshipping nacional, ou seja, utilizando fornecedores com estoque no Brasil, ou trabalhar com o seu próprio estoque. Se você me perguntar hoje, Rodrigo, se você começasse hoje tendo dinheiro, como que você começaria? Com estoque próprio ou dropshipping? Estoque próprio. Porque estoque próprio, você tem um controle 100% que o produto vai ser enviado no prazo, você tem controle 100% ali do seu estoque, sua mercadoria acabar, você está vendo, então você vai registrar lá no Mercado Livre, na Shopee, a quantidade certinha. Bateu aquela quantidade, vendeu, você cadastrou lá, tem o, por exemplo, 10 bicos de torneira desse daqui. Vendeu os 10, o anúncio ele é pausado automaticamente. Já com fornecedores dropshipping, você corre o risco, às vezes, de você for comprar do fornecedor e ter acabado o produto. Claro que isso não acontece toda hora, mas pode acontecer sim. Então, por isso que é importante você ficar atento a essas questões. A questão do ST que eu falei e me perguntaram aqui essa semana também no canal. Rodrigo, o ST, fala pra gente. Pessoal, o imposto que você paga da nota fiscal é, vendeu isso aqui por 100 reais, a nota fiscal você calcula pelo preço bruto que você vendeu. E esse valor da alíquota depende, né, aí da sua empresa. Se você é uma ME, uma LTDA, ou sei lá, qualquer outra empresa acima do MEI, onde você tem uma alíquota aí de nota fiscal, essa alíquota começa em 4% e vai subindo. Então não dá para eu falar, você vai pagar 4% de nota fiscal sobre o valor que você está vendendo. Começou agora, é isso daí. Mas se você estiver vendendo mais, essa alíquota ela vai subindo, 5, 6% e vai embora. Então depende disso daí. Então a alíquota ali da nota fiscal, o imposto, né, da nota fiscal, é uma coisa. Já o ST, aquele imposto interestadual, né? Por exemplo, ah, eu compro isso daqui de um fornecedor de Santa Catarina, por exemplo, né? E aí eu estou em São Paulo. Aí tem uma tabelinha que é calculado, por exemplo, algo em torno de 14%, se eu não me engano, preciso conferir quanto que está atualmente, mas é algo em torno aí de 14%. Então, se o fornecedor fala que custa 100 reais, você está em São Paulo e o fornecedor está em Belo Horizonte, você vai calcular esse ST, essa diferença aí, para ver se vai compensar para você também. Lembrando, repito mais uma vez para ficar bem claro, não estou falando de venda pessoa física, nem venda como MEI. Mas se você vai comprar como MEI, você vai pagar também aí essa diferença. Então é importante você entender essas questões. Marketplace, você ganha no volume, não desista nas primeiras vendas que você fez achando que você é burro, ou que você é incompetente, ou isso e aquilo. Muita gente desiste nas primeiras vendas, ou até mesmo sem ter feito nenhuma venda. Por quê? Não sabe vender. Não tem reputação ativa no Mercado Livre ainda. Então, se você não tem termômetro lá ativo no Mercado Livre, sendo bem sincero com você, dificilmente você vai vender alguma coisa. Então, tem as vantagens de você trabalhar por dropshipping, tem as desvantagens também, tanto de trabalhar com estoque também, tem as vantagens, você consegue ficar melhor posicionado, aparece lá, full, chegará amanhã. Você não posta mais nos correios, posta lá nos pontos de coleta. Isso aí é assunto para outro vídeo, mas o objetivo do vídeo é te mostrar a realidade aqui. Dá para você ter lucro, desde que você entenda tudo isso que eu falei aqui nesse vídeo. Comece pequeno, mas pensando grande. Não vai desistir nas primeiras dificuldades, achando que isso é ganhar dinheiro fácil, ganhar dinheiro rápido, ganhar dinheiro de uma hora para outra. Eu peguei para vocês aqui somente alguns dos produtos que eu tenho aqui no meu estoque. Mas como eu falei, tem produtos que você vende 3, 4 unidades por dia, tem produtos que você consegue vender 15, 20 unidades por dia, tem um ralador que a gente tem aqui, eu já mostrei, que dá para vender 15, 20 unidades por dia, depende da estratégia que você utilizar. Então vai variar.
Tem produto que você vai fazer uma venda hoje, outra daqui uma semana, 15 dias, principalmente produtos mais caros. Então é importante você estudar sobre isso. Se você quiser aprender do zero como vender através da internet, eu te convido a fazer parte aí. Conheça aí o nosso portal clubesuameta.com.br, lá eu ensino do zero. O link vai estar aqui na descrição e também no primeiro comentário. Boas vendas, um abraço e até o próximo vídeo.